Olá a todos. Eu quisiera compartilhar com vocês um versículo que eu leí na Bíblia, que está escrito em Mateus 5, del 18 ao 22, que habla muito forte sobre o chamado de Deus. Então, disse assim no 18: E andando junto ao mar de Galileia, viu a dois hermanos, Simão, chamado Pedro, e Andrés, seu irmão, echando na rede ao mar, porque eram pescadores. E lhes digo: Seguid, e eu os farei pescadores de homens. Então eles deixaram al instante as redes e lhe seguiram. E passando de ali, viu a outros dois irmãos, Jacob, filho de Zebedeu, e Juan, seu irmão, em la barca com seu padre Zebedeu, remendando suas redes, e los chamou. E eles, derrando al instante la barca e a seu padre, lhe seguiram. Então, eu estava meditando neste passagem e me chamou muito a atenção, porque eles receberam um chamado. Como muitos recebem este chamado, muitas são as pessoas que Jesus chama, talvez está chamando neste momento a você, pero você está todavia está pensando nesse chamado, todavia você não quer ouvir este chamado, todavia você está pensando em sua vida. E eles aqui, quando o Senhor Jesus passou junto ao mar e chamou eles, eles ao instante, no mesmo momento, eles contestaram a esse chamado, derrando todo, até mesmo a seu padre que estava junto com eles. Então, se o Espírito Santo está chamando, ele Espírito Santo está chamando a você, que talvez queira a ser a obra de Deus, está chamando você talvez para ser um pastor, uma esposa, um obreiro, uma obreira, ou até mesmo você não tem esse chamado de a ser a obra de Deus, pero ele está invitando você, está chamando você para derrar talvez um pecado, derrar talvez coisas que você sabe que está desagradando a Deus, para que você possa crescer mais com ele. Ele te pede, deixa isso, abandona tal coisa, deixe de fazer isso para que eu possa usar-te. Então, eu quisiera invitar você a reflexionar nestes versículos. Qual é o chamado? Qual é o chamado que Deus está fazendo para ti que, todavia, você não ha dado ouvidos? Todavia, você está questionando este chamado? Todavia você está pensando, será que vou, será que não vou? Deixa-me perguntar a opinião de alguém, de los demás, de minha família. Será que eu dou ouvidos ou não a este chamado? Então, se não questione, não te hagas deixar de ouvir a este chamado. Escute ao chamado que Deus te ha hecho. E ao instante, e momentaneamente, derre todo o que estás fazendo para escuchar o que Deus quer de você. Está bem? Então, que Deus os bendiga muito e até pronto.